gostaria de perguntar para você, o que o senhor acha como que está sendo os 100 primeiros dias do mandato atual do nosso prefeito aqui em Santa Rita de Calaças? Há muito bom. Nossa, não tem. Eu vou lá, eu fui muito feliz um dia desse, que me bateu a porta na minha casa. Eu fui com os papéis para ele assinar lá. Aí a Raquel pediu o papel, perguntou para mim para que era o papel. Eu preciso desse papel de assinatura, tinha um xerox, assinatura. Eu não devia ter dado o papel para ela, que já tinha batido a porta na minha casa. Aí o que é o problema maior? Aí a Raquel pediu, tirou o xerox, foi lá para ele assinar, certo? Aí o que é o problema maior? Aí ele não peguei e saiu quando ele bateu, mas você não tinha que ter mordido assim, tinha que ter dado bateu mesmo. Eu peguei e saí, eu não estou gostando de nada, porque medicamento ainda tem no peão, medicamento eu venho aqui, você sabe, sair direto, 24 horas por dia, não está tendo. Tem hora que eu tenho que comprar para turma, para mim, para minha esposa, para certo de algum, para ajudar o povo. Esse é o problema que você acha de extrema necessidade. É necessidade, nossa, eu precisava meu carro 24 horas por dia. Hoje mesmo eu fui trazer uma paciente de lá, do peão lá, nem o carro não desceu, fez o medicamento dentro do carro. E aquele que eu falei lá do Cascavel, lá, o rapaz lá, foi tudo ele que veio me conversar comigo, o marido. Procurou nós, ele foi no hospital ali, não foi atendido, foi no PSF lá em cima, não queria atender ele. Aí ele falou, ó, PSF teu, eu nem sou médico. Só isso que eu tinha que saber. Eu agradeço muito, Sol, a tua entrevista com a gente e contamos com o apoio seu, vamos tentar uma melhoria, né? Normalmente, e o que nós puder fazer, eu tenho que fazer. Você sabe que meu pai 24 horas por dia, eu fiquei conhecendo sempre, fiquei muito agradecido que você me falou, e ele também, ele ficou me conhecendo. Então, o que eu puder fazer, muito obrigada. A gente agradece,